Se liga, treino completo de peitoral para você conseguir dar um estímulo perfeito para o crescimento do seu peito sem passar horas na academia. Vem comigo. Aqui no supino inclinado serão 4 séries. Uma série de 12 repetições, uma série de 10 repetições, uma série de 8 repetições e a última série para 6 repetições. Aqui serão 3 séries. Uma série para 12 repetições, uma série para 10 e a última para 8 repetições. Aqui, supino reto máquina, nós vamos realizar 2 séries de 8 a 12 repetições usando o método Resting Pause. Faz de 8 a 12 repetições, descansa o peso por 15 segundos e retoma a série com a mesma carga, chegando próximo ou até a falha desse músculo. Crucifixo reto na polia, aqui nós faremos o método pirâmide decrescente. Começando com mais carga, realizando menos repetições, então no caso uma série para 8 repetições, uma série para 10 repetições, uma série para 12 repetições e a última série para 15 repetições. Sempre controlando a fase excêntrica, a fase de alongamento.